Stella che qui ha. Stella che qui è bailarino o futurista? Futurista. Che tipo di stile di musica tu fai? Diga? O stile di musica che tu fai? Oh, o que eu faço? Olá. Eu faço um cuduro com regras. E a cuduro com regras, sou uma artista que gosto de apreciar também outros artistas. E a